E aí, pessoal? Tudo bom com vocês? Já deixa o gostei, compartilha, se inscreva aqui no canal. Vamos nessa, hein? Aqui, pessoal, é um bonequinho de arraiá que a diretora montou. Olha só que lindo. E aqui é mais um painel para vocês verem. Olha só que incrível. O painel aqui, pessoal, nós fizemos junto com a diretora também. Então, fomos todos ajudar. Olha só, estamos preparando esse cachorro quente para a festa junina do pessoal aqui da escola. Olha isso, delícia. Tem mais, hein? Tem mais, hein? Olha só para isso. O pessoal, os alunos, estão lá dançando. Olha só que delícia, hein? Olha só a decoração deles, pessoal. Olha que chique. As crianças vêm e ali no palco dança. E aí as professoras filma e tira foto e manda para os pais. Lindo, né? Olha aí. Olha só. É isso aí, gente. Vai deixando joinha. Compartilha com o pessoal aí. Se inscreva no canal se não for inscrito. E este foi o vídeo. Tá bom? Então, é isso daí. Ficou chique, né? O pessoal ajudou a fazer a decoração. Olha aí. Até mais, gente.